Deixa um vazio que, como disse a senadora Ana Amélia, não esperávamos, né? Uma pessoa que ocupou tantas posições na vida pública, e não só ocupou as posições, marcou todas as posições que ocupou, com dedicação, com trabalho, com ousadia, com visão. Mas uma pessoa muito simples no trato das pessoas, né? Então eu creio que o passamento do senador Luiz Henrique é algo que marca a família, marca o povo catarinense, marca todos nós que aprendemos não só a conviver, mas gostar da convivência com ele. Acho que ele deixa um legado importante no Senado, um legado importante quanto governador, um legado importante como ministro que foi de Ciência e Tecnologia. É uma pessoa que não vai sair daqui nunca. Fisicamente sim, mas a marca que ele deixou servirá de exemplo para nós e de exemplo para as futuras gerações, sem dúvida nenhuma.